tenho 33 anos, tenho 3 filhos e sou servidora da Secretaria de Educação do DF. Vou contar um pouco da minha história para vocês. Tem muitas coisas na vida da gente, palavras ou momentos que a gente vive que marcam muito, né? Um momento que marcou muito minha vida foi eu adolescente. Eu tive filho aos 13 anos e com 16 anos eu já tinha 2 filhos. E era uma coisa assim bem surreal. Uma menina com 16 anos, com 2 filhos, cada um de um pai, era uma visão assim que as pessoas tinham, que era aquela pessoa que não dava certo. E uma coisa que eu escutei me marcou muito. Minha família, eu venho de uma família muito simples, né? Meu pai é pedreiro até hoje, minha mãe é empregada doméstica. Por eu ter tido filho nova, né, por eu já ter 2 filhos, a única coisa que eu ia conseguir ser era empregada doméstica, igual a minha mãe. Então eu escutei isso de muitas pessoas. Parece que quando as pessoas falam, elas têm o poder de te dar aquela verdade. Então eu mesma acreditava nisso, que eu não ia conseguir ser nada. De uma outra forma também, do mesmo jeito que essa palavra teve o poder de talvez me diminuir, né, e me fazer acreditar que aquilo ali era o máximo que eu conseguia. Quando eu conheci os pedagógicos, uma frase que eu escrevi, assim, bem grande, sabe, na capa do meu caderno, lia praticamente todos os dias, que era para acreditar. Da mesma forma que lá atrás, uma palavra negativa talvez tenha me apagado por um tempo, essa palavra que eu escutava deles, essa frase que eu escutava deles, eu escrevi bem grande e eu lia todos os dias, que era para eu ter certeza que aquilo ia acontecer. E a frase é: Deus não colocaria no seu coração um sonho que você não pudesse realizar. No final de 2015, eu fui demitida da iniciativa privada. Decidi investir em concursos. Comecei um cursinho. Foi a primeira vez que eu estudei para concurso. Então, contei com a ajuda de muitos amigos e professores também durante o caminho. Era bem difícil, porque como eu estava desempregada e com 3 filhos, as coisas ficaram um pouco apertadas. Muitas aulas eu não podia ir, porque não tinha condição de pagar. E uma coisa que me marcou muito também foi o fato de eu não ter um computador para estudar. Eu estudava somente pelo celular. Conheci umas meninas no cursinho, elas criaram um grupo de WhatsApp. Aí nesse grupo de WhatsApp estava o William, o Carlinhos, outros professores também. E eles auxiliavam a gente, então assim, tanto com material, quanto com dúvidas, eles estavam sempre ali auxiliando a gente. Era um grupo muito grande, né? É o Bunda na Cadeira, acho que vocês já devem ter ouvido falar. E foi um grupo que acrescentou muito a minha jornada, porque era muitas pessoas ali com o mesmo objetivo, né? Carlinhos e William foram um dos primeiros professores que aceitaram entrar no grupo e nos dar esse apoio lá dentro, sabe? Eu acabava aproveitando mais aulas assim, beneficente ou um quilo de alimento, ia mais nesses aulões, porque eram os que eu podia pagar. Algumas vezes eu nem podia pagar também. Eu comecei a estudar no início de 2016 e quando foi em abril eu tive um problema de saúde, fiquei internada, passei 12 dias internada. Eu fiz uma cirurgia porque eu tive uma crise renal. Quando a gente chegou no hospital, os médicos fizeram a ecografia e tal e viram que precisava fazer a retirada desse cálculo renal. Pelos exames de sangue e tudo, eles viram que eu estava com uma infecção. Essa infecção começou no trato urinário, só que no dia que eu cheguei lá, eu já cheguei numa situação crítica, sabe? Eu tive uma sepse, que é uma infecção generalizada. Foi Deus que fez eu sair do hospital, porque eu cheguei no hospital, uma hora depois eu já estava entubada, sabe? Assim, foi o momento certinho de chegar e fazer os procedimentos. Fiz a cirurgia e de lá já fiquei na UTI, porque já estava num quadro assim bem grave. A infecção já tinha passado pelo pulmão, pelo rim, já estava uma coisa bem, bem crítica. E eu acho que foi esse o momento que falou, não, aqui, até aqui tá bom. Eu já estava estudando para cursinho, né? Eu já estava no cursinho presencial e tudo. Acho que eu não dava tanta importância, né? Não tinha pegado a coisa ainda do cursinho. Então, quando eu fiquei doente, aí eu parei
de aula, estava internada, e quando eu voltei, acho que eu voltei com o gás todo, sabe? Falei, não, agora eu vou fazer disso aqui a minha vida, né? Agora eu vou estudar de noite até... Então, acho que foi esse momento, assim, que deu a virada mesmo de virar concurseira. Uma tia minha foi ficar comigo no hospital, sabe? Foi ficar no hospital comigo, me acompanhando, e ela estava estudando para concurso. E ela, nesse período que ela ficou comigo lá, aí eu vi ela estudando. Aí eu falei pra ela, ah, por que você tá estudando e tal? E ela, não, tem que estudar, aí me explicou. E ela que me ensinou a como estudar para concurso. Na época que eu estudava, os meus meninos já eram grandinhos, né? Que eu tenho dois filhos adolescentes. E a minha filha estudava numa creche que ficava o dia todo. Então eu aproveitava esse tempo para fazer as tarefas mesmo de casa pela manhã, e durante a tarde inteira eu estudava em casa mesmo, né? Já com as tarefas feitas, antes de ir buscar ela na escola. Então era esse período, geralmente do turno da tarde, que eu estudava, 4 horas todo dia. Sábado, domingo, inclusive, 2017 foi um ano que eu não tive Natal, eu não tive Ano Novo, não tive Dia dos Pais. É uma coisa assim que eu lembro muito forte, que meu pai foi na casa da minha irmã para almoçar, e eu cheguei, dei um abraço nele, falei para ele, pai, me perdoa, mas eu tenho que ir numa aula. E ele assim, foi bem compreensivo, sabe? Não teve Dia das Mães, e eu sei que, né, eu fui um pouco ausente com eles, mas acho que valeu a pena. É porque isso é, tipo assim, quando a gente tá estudando, a gente se acha tão egoísta, sabe? Porque eu não tinha tempo pra ficar com meus filhos, eu não tinha tempo pra... Eu vou na minha mãe toda semana. Todo fim de semana eu vou na casa da minha mãe. E eu passei 3 meses sem ver minha mãe quando eu tava estudando. E eu me achava tão egoísta por isso. E ficava pensando, será que vai valer a pena? Eu tô indo ver minha mãe se eu não passar. Valeu muito a pena. Eu tive filho muito nova. Acho que durante muito tempo eu fui meio que a vergonha da minha família, sabe? E hoje eu vejo meus avós, minhas tias olham pra mim e falam assim, nossa, você é o orgulho da gente, porque você tinha tudo pra dar errado. Você teve filho muito nova, você não estudou. Depois de um certo tempo você conseguiu correr atrás de tudo. E ouvir isso pra mim é uma coisa muito boa, sabe? Da minha família, que eu sou orgulho deles. Quando eu entrei na secretaria como contrato temporário, ali já foi uma mudança bem drástica na minha vida. Entrando na secretaria como temporário, eu adquiri uma dignidade, né? Assim, eu morava numa casa que não tinha nem reboco na casa, eu consegui comprar um carro que eu não tinha, eu pude realizar o sonho de levar meus filhos à praia, que eles não conheciam. Consegui fazer uma viagem para a Argentina, que era meu sonho. E assim, de 2018 para cá, acho que já foram umas 20 viagens. Então assim, é uma coisa que eu sempre quis, mas que eu nunca pude por conta de não ganhar bem, de ter 3 filhos, isso tudo era impedimento. Hoje já é uma coisa que eu consigo realizar. No concurso que eu fiz em 2017, foi o primeiro concurso que eu fiz. Eu passei nele no número de 898. Eu fui classificada em 4 cargos, né, no concurso de 2017, que foi para professor temporário, onde eu entrei para a regional de Taguatinga e já comecei a trabalhar. Aí para o concurso de professor efetivo, né, que é o atual concurso que eu tô hoje, e tem 2 cargos que eu estou classificada e aguardando nomeação, que é os cargos de monitor e apoio administrativo. Fala, meus meninos! Tudo bem com vocês? Professor Wesley Santos na área para começarmos o nosso projeto novo. Isso aí, tem projeto novo aqui nos Pedagógicos, com o lindão do tio Wesley, fazendo a nossa série Brasília. Isso aí, Brasília 061. Como assim, professor? Brasília 061? Isso aí, nós vamos juntar aqui o ano de aniversário do Distrito Federal, 61 anos, com a idade, com o DDD de Brasília, beleza? DDD de Brasília 061, para nós fundirmos isso aí e montarmos o nosso projeto Brasília 061.
Em comemoração a isso, o tio Wesley, juntamente com os pedagógicos aqui, vão fazer uma série de 4 episódios. Isso aí, são 4 sextas-feiras que nós vamos estar juntos aqui, fazendo o melhor do conteúdo de rede e atualidades do Distrito Federal para esse projeto Brasília 061. E para começarmos esse projeto aqui em grande estilo, o que é que o tio Wesley trouxe para vocês? Quer saber? Ó, vem para nossa tela aqui, ó. Porque aqui, ó, Brasília 061 comigo, o lindão do tio Wesley, com vocês. E o nosso tema nós vamos falar sobre o quê? Sobre a história de Brasília. Isso aí, vem comigo aqui, ó. Nós vamos trazer um pouquinho aqui da história de Brasília, tá? Então, nos nossos 2 primeiros episódios, nós vamos falar um pouco sobre a história de Brasília. No nosso episódio de hoje, nós vamos falar sobre um tema que é bem interessante, que eu gosto bastante, que é o quê? A fase pré-construção de Brasília. Aquela fase anterior à construção de Brasília, uma fase que tem uma longa história. Por quê, professor, que ela tem uma longa história? Porque ela vai se arrastar por mais de 200 anos. E são esses 200 anos de história pré-construção de Brasília que nós vamos trabalhar na nossa aula de hoje. Beleza? Então, quer navegar nessa história comigo? Então, clica aí o seu 061 e vem comigo aqui, então, para a nossa história de Brasília, porque é o seguinte, ó. Localizada no Planalto Central do Brasil, a uma altitude de 1.000 metros acima do nível do mar, está quem? Está a nossa Brasília, a nossa capital federal. Beleza? Então, Brasília está aqui no nosso Planalto Central brasileiro, localizada aqui em uma altitude de 1.000 metros acima do nível do mar. Só que, se você pensar direitinho, a posição da capital, que hoje é incontestável, ela já foi motivo de muito, mas muito debate entre os que defendiam o quê? A sua manutenção aonde? No litoral. E os que queriam a sua transferência para onde? Para o interior. O interessante de nós entendermos a respeito dessa parte da história de Brasília é que tal debate, ó, arrastou-se por 2 séculos, por mais de 2 séculos. Ela vai ter, então, o seu ponto de partida quando nós falarmos sobre história de Brasília. Então, quando nós falarmos de história de Brasília, nós vamos ter que lembrar de forma automática que essa história aqui, ela é antiga. Beleza? Então, falamos de história de Brasília, nós vamos lembrar que essa história aqui é antiga. E quando nós falarmos da história da construção de Brasília, vocês vão ter que lembrar que essa história aqui, ela é recente. Então, vamos ter que entender que a história de Brasília, ela é antiga. Vem com o tio Wesley aqui. A história de Brasília, ela é antiga. Já a história da construção de Brasília, essa é recente, tá bom? E por que que essa história, professor, de Brasília, ela é antiga? Joga nossa tela aqui, Josi. Porque ela vai nos remeter aqui, ó, lá ao século 18. Isso aí, ó, vai nos remeter ao século 18, mais precisamente ao ano de 1751, quando a primeira pessoa vai falar sobre interiorizar essa capital. E por que que essa história da construção de Brasília é recente? Porque ela vai nos remeter aqui, ó, ao século 20, lá ao ano de 1956, com a entrada de JK no poder. Beleza, a entrada do JK no poder e a fundação da companhia urbanizadora da nova capital, a nossa nova capital. Bom, meus meninos, então pega a dica em relação a isso aqui, porque é extremamente importante para vocês. Um outro ponto importante de nós entendermos aqui, antes de entrarmos aqui nos nossos personagens históricos importantes, é que hoje, Brasília, como eu falei aqui, ó, ela é uma capital o quê, ó? Incontestável. Beleza? Ela é incontestável. E essa capital, ela sempre esteve aqui no nosso Planalto Central? Não, nem sempre ela esteve aqui no nosso Planalto Central. Por quê, professor? Porque as nossas duas anteriores capitais aqui, quem nós estamos falando? Estamos falando de quem? Salvador, que ficava localizada lá no Nordeste brasileiro, e o Rio de Janeiro, que são as duas primeiras capitais brasileiras, elas estavam localizadas aonde? No litoral. E depois vem Brasília. Essa sim localizada onde? Aqui no Planalto Central brasileiro. Então as nossas capitais anteriores aqui, tanto o nosso, tanto Salvador quanto o Rio de Janeiro, estavam localizadas aonde? No litoral. E um ponto importante, vem comigo aqui, Josi, e um ponto importante que eu quero que vocês entendam a respeito dessa história de Brasília aqui, é que essa ideia aqui, ela vai surgir então lá no século XVIII, só que dentro desse contexto aqui, nós vamos ter a passagem de capitais. Beleza? E é um ponto importante que muita poucas pessoas sabem, cara. Quer ver, ó? Deixa eu assistir. Quando a capital mudou de Salvador para o Rio de Janeiro?
Meu irmão, Jô Siscleide é um gênio, velho. O cara sabe, o cara fica aqui só estudando, velho. Eu sabia disso aí. Isso aí, Jô Siscleide. Já acertou que isso aconteceu aonde, Jô? Lá no século 18. Muito bem, Jô Siscleide acertou que isso aconteceu lá no século 18. Mas em qual ano, Jô Siscleide? Isso, meu irmão. Ó, então, no ano de 1763, a capital é transferida de Salvador, no Nordeste, para o nosso Rio de Janeiro. Beleza? Acertou, Jô. Agora fala comigo, Jô. E quando a capital sai lá do Rio de Janeiro, aqui para Brasília, quando acontece essa mudança? Essa é mais fácil. Realmente, essa é mais fácil. Então a gente tem aqui, ó, que data? 1960. Isso aí. No dia da inauguração de Brasília, às 9 da manhã, o nosso presidente Juscelino Kubitschek assina o decreto de mudança da capital do Rio de Janeiro aqui para o Distrito Federal, aqui para Brasília. Então a capital muda também lá no dia da inauguração, no dia 21 de abril de 1960. Então veja só, Josi, e pega a dica em relação a isso aqui. Quando nós falarmos então da história de Brasília, nós vamos ter que lembrar que essa história é o quê? Ela é antiga e nos remete ao século o quê? 18. Lembrando que a primeira capital brasileira era transferida para a nossa segunda capital, o Rio de Janeiro, também aonde, Josi? Lá no século 18. Ah, professor, por que é século 18? Você pega aqui, ó, o 17, que é os dois primeiros dígitos da nossa data, soma com mais um e dá quanto? Dá 18, que é o século correspondente aqui à nossa primeira transferência. Seguindo essa lógica, se a nossa segunda transferência, ela aconteceu aqui, Josi, no ano de 1960, nós estamos falando aqui de século o quê? Estamos falando aqui já de século 20, beleza? Então a capital é transferida pela primeira vez lá em 1763, no século 18, depois ela é transferida no século 20, em 1960. Então, para nós entendermos esse processo aqui, sem ser da construção de Brasília, mas da parte histórica de Brasília, a fase anterior dessa construção, vou convidar vocês aqui para ir nos nossos personagens históricos de hoje. Josi já joga na nossa tela aqui para a gente mostrar aqui os nossos personagens, porque o nosso primeiro personagem aqui, ó, é um carinha chamado Marquês de Pombal. E por que o Marquês de Pombal está aqui como nosso primeiro personagem? Porque é atribuído ao Marquês de Pombal, olha aqui, ó, é atribuída ao Marquês de Pombal a ideia mais o quê? Antiga que se conhece de fazer o quê? De transferir a capital do Brasil para onde? Para o interior. Essa ideia de transferir essa capital aqui pelo Marquês de Pombal, ó, vai nos remeter ao ano de 1751. Então, século o quê? Século 18. E ele vai contratar um cara, olha só, um cartógrafo italiano chamado Francesco Tosi Colombina. Beleza, vai contratar um cartógrafo italiano chamado Francesco Tosi Colombina, que vai elaborar a chamada Carta Geográfica de Goiás. Um documento extremamente relevante e que vai ressaltar o valor o quê? Estratégico do Planalto Central. Além disso, beleza? Além disso, o nosso Marquês de Pombal vai sugerir a transferência dessa capital aqui, ó, para o Planalto Central, por motivos de segurança. Uma capital no litoral ficava muito vulnerável de ataques, o quê? Inimigos. E o Marquês de Pombal, além disso, vai sugerir que essa capital vá para onde? Para o Vale do Amazonas. Então ele vai ressaltar todos esses valores aqui, beleza? E ainda vai sugerir que essa capital vá para o Vale do Amazonas. E aí, meus meninos, o Marquês de Pombal defende essa ideia de que a capital deva ser transferida do litoral para a sua região interiorana. E acontece o que com isso? Vocês vão entender aqui que vai acontecer o quê? Nada. Não vai acontecer nada. Mas o Marquês de Pombal ainda consegue, mesmo assim, transferir a capital da decadente região nordeste naquele período, final ali do ciclo da cana-de-açúcar, para a emergente região sudeste, começo do ciclo do ouro. Beleza? Então a capital é transferida lá então de Salvador para o Rio de Janeiro, por forte influência também do Marquês de Pombal. E aí vai chegar um momento em que a região sudeste passa a crescer muito. E aí chega o nosso segundo personagem histórico de hoje. Professor, que segundo personagem histórico de hoje você está falando? Estamos falando aqui da nossa Inconfidência Mineira. Por quê, professor? Porque com o ciclo do ouro estourando na região sudeste, Minas Gerais, maior produtor de ouro que o Brasil teve naquele período, passa a gozar de tamanha riqueza. E aí as pessoas, nossos mineiros, falam assim, uai, por que que nós temos que dar dinheiro para nós? Uai, lá para Portugal nós é mineiro, nós é mãozinha fechadinha. Vamos não, vamos comprar mais pão de queijo, queijo. Os mineiros estão vindo assim, falando, oxe, professor, que coisa é essa? Não é assim, beleza? E aí então os inconfidentes passam
a questionar por que a gente tem que dar tanto do nosso dinheiro para Portugal? Por que a gente não se emancipa, se separa de Portugal? E aí, lá no ano de 1789, no século XVIII, os nossos inconfidentes se viram contra Portugal. E questiona, então, esse ponto de o Brasil estar interligado, ser uma metrópole portuguesa. Beleza? Uma colônia portuguesa, perdão. E aí, então, passam a questionar em relação a isso. E aí, a Inconfidência Mineira estoura e o governo português combate isso com o quê? Com violência. Só que o único que vai ser preso ali durante a nossa Inconfidência Mineira vai ser um cara chamado Tiradentes. O cara vai falar o seguinte, ó, chá comigo que aqui é Tiradentes, meu irmão. Vai acontecer nada comigo. E aconteceu alguma coisa com Tiradentes? É claro que aconteceu. Ele vai ser julgado, condenado à forca, falaram que enforcar estava pouco, foi lá e cortaram a cabeça dele, falou que estava pouco, depois esquartejaram e espalharam os restos dele para servir de quê? De exemplo. Mas um ponto importante que fica da Inconfidência Mineira é que os mineiros, além de pedir essa emancipação de Portugal, eles passaram a defender que a capital deveria ser o quê? Interiorizada. Interiorizada para onde, professor? Para Minas Gerais. Já que a principal riqueza do país estava em Minas Gerais, a capital também deveria estar em Minas Gerais e não no Rio de Janeiro. E aí, meus amigos, vem para a tela aqui, ó, os nossos inconfidentes mineiros aqui, ó, que lutavam por nossa independência de Portugal, queriam que a capital da República imaginada por eles fosse a cidade mineira de São João del Rei. E aí, então, os nossos mineiros queriam que essa capital fosse o quê? Fosse interiorizada. E aí eu pergunto para vocês, a nossa capital, professor, vai ser interiorizada assim, sim ou não? Sim ou não, professor? Eu acho que não, não vai ser interiorizada. Por mais que a Inconfidência tenha defendido essa ideia de uma capital localizada nas regiões mais ricas e mais próximas que nós tínhamos no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, a capital vai continuar permanecendo aonde? No Rio de Janeiro. E aí, vem um ponto de partida bem interessante. Por que que vem um ponto de partida interessante? Temos a chamada queda da Bastilha e a Revolução Francesa, que vai influenciar muito aqui nos nossos inconfidentes. E aí depois ascende Napoleão Bonaparte na Europa. Napoleão ataca Portugal, que não apoiou a França contra a Inglaterra. E aí a família real portuguesa sai fugida de Portugal e chega ao Brasil, na mudança muito drástica da nossa história, no ano de 1808. E aí essa mudança, já no século XIX, vai trazer uma mudança significativa para o nosso próximo personagem histórico que a gente vai falar aqui. Porque a gente está falando de quem aqui? Ó, da figura de Hipólito José da Costa. Um cara muito importante para a nossa historiografia, mas muito pouco conhecido dentro da nossa estrutura histórica do Distrito Federal. Por quê, professor? Porque lá no século XIX, o nosso Hipólito aqui, ó, vai começar a escrever um jornal que vai ficar muito famoso naquele período. E também é o principal jornal em circulação aqui no nosso Distrito Federal. Estamos falando de quem, meus meninos? Estamos falando aqui, ó, do jornal Correio Brasiliense. E aí, então, o Hipólito José da Costa edita esse editorial aonde? Lá de Londres. Criticando vários pontos da estrutura brasileira, tá? Mas, principalmente, ele passa a defender em seus artigos, tá bom? Seus artigos lá, uma ideia de fazer o quê? De interiorizar a capital do Brasil. O nosso Hipólito passa a defender, então, que essa capital deva ser o quê? Interiorizada. E ele vai falar aqui, vem com o tio Wesley aqui, vai falar aqui, ó, de dois pontos principais. O primeiro ponto, ele vai corroborar com a ideia do Marquês de Pombal, que ele vai falar o quê? Essa capital no litoral fica muito vulnerável de ataques inimigos. Mas a capital também deve ser interiorizada para a integração nacional. O Brasil deve ocupar parte central do seu território. Então, ele passa a defender, então, o processo de integração com as demais regiões brasileiras. E aí, então, ele vai sugerir o seguinte, um ponto que é muito importante, que vai servir de exemplo depois para outros personagens históricos nossos que vão vir aqui. Joga na nossa tela aqui, Jesus Cleide. Ele vai falar o seguinte aqui, meus meninos, ó. Ele vai falar que essa capital deve ser interiorizada para o Planalto Central Brasileiro, mais precisamente para as vertentes, próximo às vertentes dos caudalosos rios que se dirigem para o norte, para o sul e para o nordeste. Se você pegar o mapa do atual Distrito Federal, beleza? Se você fizer aqui, ó, um mapinha do atual Distrito Federal, meu mapinha vai ficar um pouquinho feio aqui, mas se você pegar lá, se você pegar as bacias que se encontram aqui, as bacias que vão para o norte, você tem lá a bacia do Tocantins. Saiu aqui, isso. Tocantins, Araguaia.
Se você pegar a parte nossa aqui que vai para o Nordeste, você tem lá a bacia do São Francisco. E se você pegar a nossa parte aqui que vai para o Sul, nós vamos ter aqui a bacia do Paraná. Então, o Hipólito defende que essa capital venha aqui para o Planalto Central Brasileiro, beleza? Para essa vertente de caudalosos rios que se direcionavam para o norte, para o nordeste e para o sul. Rios esses nós temos localizados aonde? Dentro do Distrito Federal. Rio Maranhão, que vai para o norte drenar lá no Tocantins-Araguaia, beleza? Rio Preto, que vai drenar para o nordeste, aqui no sentido leste, para o Rio São Francisco. E ao sul nós temos lá então o Rio Descoberto e o São Bartolomeu, que são ali afluentes da Bacia do Paraná. Então a localização da capital vai ser sugerida lá no século XIX pelo nosso Hipólito José da Costa para esse ponto central do país, esse ponto de encontro aqui de três grandes bacias hidrográficas. E aí então as ideias do Hipólito passam a ecoar dentro do novo império. Como assim dentro do novo império, professor? Porque lá no ano de 1822, o nosso Dom Pedro I, com o apoio aqui do nosso querido José Bonifácio, o pai da independência brasileira, eles passam a planejar lá a independência do Brasil, que se concretiza, vem com o tio Wesley aqui, que se concretiza lá no dia 7 de setembro de 1822, quando Dom Pedro I, montado no seu lindo cavalo branco, nas margens do córrego do Ipiranga, levanta sua espada e grita o quê, Joses? Independência ou morte? Só que não, não foi assim que aconteceu. A gente consegue comprar nossa independência de Portugal, intermediado pela Inglaterra. Beleza, a gente consegue comprar nossa independência. E com a independência então estabelecida, Dom Pedro I é nomeado imperador do Brasil. E ele vai ter ali uma aliança muito forte com um cara muito, mas muito importante para a nossa historiografia aqui. Estamos falando de quem? De José Bonifácio. Isso aí, joga nossa tela aqui, Joses. Vamos falar um pouquinho aqui do nosso Zé Bonifácio. Por quê? O José Bonifácio vai começar a sugerir, principalmente a partir de 1821 até 1823, ele passa a sugerir a interiorização da capital. Muito dessa ideia do José Bonifácio de interiorizar a capital vai surgir de um seu amigo pessoal, quem? Hipólito José da Costa. E ele passa a defender, então, que essa capital seja localizada onde? No interior do país, mais precisamente para a área de Paracatu. Beleza? Paracatu aonde? Aqui em Minas Gerais. Ele começa a defender, então, que essa capital seja transferida para a cidade mineira de Paracatu. Quando o José Bonifácio é escolhido pelo nosso imperador, Dom Pedro I, para escrever o texto constitucional da primeira Constituição Brasileira de 1824, ele vai escrever esse texto, depois ele vai ser deportado, ele vai ser exilado, beleza? O Dom Pedro I vai ter uma treta lá com o José Bonifácio, ele vai ser exilado. E aí as ideias que o José Bonifácio tinha pensado para a Constituição, nem todas elas acabam sendo incorporadas à Constituição, beleza? Algumas vão ser incorporadas e outras vão ser retiradas. Então a Constituição de 1824 dizia mais ou menos o seguinte, ó, mostra pra gente aqui, José. Ela fala o seguinte, ó, parece muito útil e até necessário que se edifique uma nova capital do Império aonde? No interior do Brasil. Para quê? Para assento da Corte, da Assembleia Legislativa e dos tribunais superiores que a Constituição determinar. Essa capital poderá chamar-se, olha aqui, a Constituição, ó, sugeria dois nomes para essa capital. Ela sugeriu Petrópolis, Cidade de Pedro ou Brasília. Então a ideia do nome Brasília vai surgir aqui, ó, de acordo com o pensamento de quem? Vai surgir de acordo com o pensamento de José Bonifácio. Aonde, professor? Na nossa primeira Constituição. A Constituição Imperial de 1824. E vejam vocês que essa Constituição aqui, ó, o que ela vai fazer? Ela vai fazer aqui, ó, uma sugestão. Enquanto quando lembrarmos da Constituição de 1824, vamos lembrar que ela traz uma sugestão, beleza? Ela traz uma sugestão de transferência. Eu estou sugerindo que parece útil e necessário que eu edifique uma nova capital. As ideias do nosso querido Zé Bonifácio vão ser ecoadas durante o Império e vai ganhar corpo na figura de um cara extremamente importante para a historiografia brasileira. Esse cara começa a defender uma tese de interiorizar a capital a partir do ano de 1834, mas vai ser efetivada lá no ano de 1877, quando o nosso Francisco Adolfo Weinhagen, Visconde de Porto Seguro, começa a defender essa ideia maior de interiorização. Por quê? O que, que ele vai fazer, professor? Ele vai sair, vem com o tio Wesley aqui. Ele vai sair lá do Rio de Janeiro,
vai pegar um trem, né, a estrada de ferro, até a cidade de Uberaba, aqui na divisa aqui do chamado Triângulo Mineiro. De lá, ele vem a cavalo até chegar aqui no Planalto Central. E vai vir aqui verificar realmente os locais propostos pelo Hipólito José da Costa e pelo José Bonifácio para interiorizar essa capital. E aí ele vai chegar então ali na atual área de hoje nós conhecemos como Planaltina, antiga Vila Mestre d'Armas, e depois na antiga da cidade de Formosa, e vai falar o seguinte: cara, que lugar top, que lugar bonito. Esse lugar aqui realmente pode ser um local legal para a gente construir uma nova capital. E aí então o nosso Francisco Adolfo Weinhag escreve uma carta ressaltando as qualidades desse Planalto Central e manda essa carta para o então ministro da Agricultura do governo brasileiro. E aí então ele fala o seguinte: ó, esse território aqui, nós podemos construir uma capital no território que as águas vão lá para o norte, do Tocantins ao norte, para o Prata ao sul, que é o Paraná hoje, tá? E para o São Francisco a leste. E ele ainda vai mais além, vai falar o seguinte: ó, na minha opinião, beleza, essa capital deve ser construída entre as cidades de Planaltina, lá na terra que o João de Santo Cristo vendia o quê, Josclede? Maconha, isso aí, Jesus, isso o Josclede sabe, viu? Entre a cidade de Planaltina e a cidade de Formosa. Aonde, professor? Num triângulo que seria formado por três lagoas. Que lagoas? Lagoa Feia, Lagoa Formosa e Lagoa Mestre d'Armas. Então vejam, meus meninos, que essa ideia aqui vai ser o primeiro, a nossa ideia aqui, beleza? Quando nós falarmos do nosso Francisco Adolfo Weinhag, ele vai ser o primeiro a realmente colocar, vem muito mais aqui, a colocar os pezinhos aqui no Planalto Central e ver as belezas do nosso Planalto Central. Todos os nossos outros personagens falam de interiorizar a capital, mas ninguém coloca efetivamente os seus pés aqui no Planalto Central para ver realmente as qualidades, os valores estratégicos que essa região teria. E aí, então, ele defende essa ideia e acontece o que com isso aqui? Acontece o que, Joseph Clede? Isso aí, Josi, não acontece nada. Só que o seguinte, Josi Sclede, lá no ano de 1883, lá nas Europa, lá na Itália, um padre toma uns vinhos a mais e fala: agora eu vou dormir, tô de boa já, já tô calibrado. E quando ele vai dormir, aparece pra ele o quê, Josi? Um anjo. E esse anjo fala o seguinte: vamos cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos viajar pela América do Sul. Eu vou te apresentar onde vai ser a futura capital do Brasil. E aí ele falou o seguinte, ó, o padre italiano sonhando que estava viajando para a América do Sul, teve uma visão, olha o que, Joses? Profética. Segundo ele, um anjo alto, negro, lindo, formado em geografia, beleza? Sabe qual é o nome desse anjo? Wesley, isso aí, cara. E apareceu em sonho e revelou onde seria a futura capital brasileira. Nesse local, ainda de acordo com o João, seria erguida uma cidade que teria o que no seu centro lá, Joses? Um lago, Joses. Sabe o que ele falou assim, ó? Onde as novinhas, ao final de semana, vai andar com os velhos da lancha. Tá escrito lá, cara. O sonho, o Dom Bosco era foda. Ele falou que vai ter o que lá nessa capital? Um lago. E aos finais de semana, as novinhas irão andar de lancha com os velhos. Tá escrito desse jeito, beleza? Bem no seu centro. Além disso, a capital seria um dos centros urbanos, ó, mais movimentados e almejados pelo mundo. E ele falou ainda mais, cara. Ele falou que quando escavares essas terras, jorrarás aqui o quê? Leite e mel. A pessoa falou: professor, até a parte que ele falou que estava as novinhas andando de lanche no final de semana, eu acreditei. Aí o senhor ouviu me falar que aqui também jorra leite e mel? Claro que jorra, velho. No Congresso jorra leite e mel, não jorra, Joses? A vida do deputado é o quê, Joses? Melzinho, velho. E eles mamam aonde? Nas tetinhas do governo. Então, o nosso Dom Bosco estava certo? Estava certíssimo. Então, esse relato aqui, ó, ficou popularmente como conhecido como o sonho de Dom Bosco. E durante a construção de Brasília, o Dom Bosco vai ser muito utilizado. Por que que o Dom Bosco vai ser muito utilizado, professor? Porque o Brasil era um país de grande maioria católica. Hoje não é um país de maioria católica, mas a gente tem um avanço do protestantismo. Mas o Brasil é um país de maioria católica. Então, se você falar para as pessoas, cara, ó, um santo sonhou que essa cidade seria construída. Então, eles utilizaram esse ideal cristão do brasileiro para impulsionar a construção de Brasília. Tanto que a primeira construção em alvenaria na capital é qual? É a Erminda Dom Bosco, lá nas margens do atual Lago Paranoá. Tá bom? Então, veja como é que essa figura foi importante. Só que aí, o Dom Bosco teve esse sonho lá, beleza? O anjo gatão, formado em geografia, chamado Wesley, apareceu pra ele, falou lá pra ele que entre os paralelos 15 e 20 ia ser essa capital. E aconteceu o que com isso? Nada. Não aconteceu nada. Só que aí, o Brasil entra em burburinho, velho. O Brasil entra em burburinho.
Lá no ano de 1889, os militares, cansados do nosso imperador Dom Pedro II, dão um golpe militar no dia 15 de novembro de 1889 e instalam o que no Brasil? Vem comigo aqui. Instalam o que no Brasil? A nossa República. Beleza, então instalada a República no Brasil no dia 15 de novembro de 1889. E aí, então, o nosso primeiro presidente, um cara que teve ele na linha de frente ali, o nosso Marechal Deodoro da Fonseca, ele fica no poder apenas 2 anos. Saco cheio já de ser presidente. Aí ele falou, meu irmão, vou embora. Só que antes de ir embora, ele pede para criar a primeira, olha essa tela aqui, a primeira Constituição Republicana. Beleza? Coloca aqui, ó, a nossa primeira Constituição, ó, Republicana. Beleza? Nossa primeira Constituição Republicana de quê? De 1891. A Constituição Republicana de 1891, ela vai determinar, vai ser a primeira Constituição a determinar, no ato das suas disposições lá, que, olha o que a Constituição falava aqui, Josi, fica pertencendo a quem? A União, aonde? No Planalto Central da República, uma zona. Zona de quanto? 14.400 quilômetros quadrados, que será, Josi, oportunamente demarcada para fazer o quê? Estabelecer nela a futura capital federal. Artigo 3º da Constituição Republicana de 1891. Então vejam vocês aqui, ó, que a nossa Constituição de 1891, ela foi a primeira a fazer o quê, professor? Ela foi a primeira a reservar uma área para a capital. Para a capital aonde, professor? Aqui, ó, no nosso Planalto Central. Então, a Constituição de 1891, ela é a primeira a reservar, então, uma área para essa nova capital do Brasil. Isso aqui é extremamente importante que vocês consigam entender a respeito das nossas Constituições. Beleza? A respeito das nossas Constituições. E aí, ela continua mais, meu irmão. Ela continua. Porque o presidente fala o seguinte, cara, agora eu vou construir essa capital. Só que lembra aqui, ó, que a Constituição falou que isso aqui vai acontecer de forma o quê, ó? Oportuna. De forma oportunamente. Só que a oportunidade já acontece, olha aqui, Jesus Cleide, no nosso próximo ano, no ano de 1892. No ano seguinte, o nosso então presidente agora, Floriano Peixoto, consegue convencer o nosso cientista belga, Louise Ferdinand Cruz, que ficou conhecido aqui como quem? Luiz. O cara chamava Louise, virou o quê no Brasil? Luiz. Aqui é Brasil, velho, nós bota o nome que nós quiser. Né? Olha o nome do Jesus Cleide mesmo, era Jesus Clayton. Não gosto muito não, vou usar agora a Josi Cleide, beleza? Então, o nosso presidente Floriano Peixoto vai criar, joga nossa tela, por favor, Josi. Vai criar a nossa aqui, ó, Comissão Exploradora do Planalto Central, que foi chefiada, então, por quem? Por Luiz Cruz, composta por 22 membros, beleza? Composta por 22 membros. Ela vai ficar popularmente conhecida aqui como Missão Cruz. E vocês conhecem a Missão Cruz, vocês estão aí em casa aqui, acompanhando a nossa live aqui, nos pedagógicos da nossa série Brasília 061, você conhece a Missão Cruz. A Missão Cruz é um dos documentos mais conhecidos e um dos personagens históricos mais conhecidos da nossa capital aqui. E por que que essa Missão Cruz é tão conhecida? Vou falar pra você agora e vem pra cá, olha aqui, ó. Porque a Missão Cruz foi responsável por fazer o quê? Por estudar e demarcar a área de instalação da nova capital. Lembra qual era o tamanho da área de instalação lá? A Constituição falava, uma área de 14.400 quilômetros quadrados. E o que, que o Luiz Cruz fez? Ele falou, meu irmão, eu vou trazer uma parada nova para o Brasil. Vou trazer algo diferente para o Brasil. Ele trouxe uma técnica que era utilizada onde? Lá nos Estados Unidos, a chamada técnica do quadrilátero. O meu não ficou perfeito, não. O dele ficou perfeito. E ele fez lá, então, um quadrilátero perfeito, nas medidas de 160... quilômetros por 90 quilômetros. Então ele demarcou essa nova área aqui, ó, de um jeito diferente, para facilitar esse processo. A Missão Cruz volta, olha só, vem para cá. A Missão Cruz volta pro Rio de Janeiro, entrega esse relatório pro presidente. O presidente fala, cara, top, gostei desse relatório. Agora faz o seguinte, Cruz, volta de novo lá no Planalto Central e dentro dessa área que você demarcou, escolha para mim qual é o melhor lugar para construir a capital. E aí, então, a Missão Cruz volta de novo aqui para o nosso Planalto Central e ele chega aqui e fala o seguinte, cara, na minha opinião, o melhor lugar para a gente construir essa capital aqui, para mim, seria entre o córrego do Torto e o córrego do Gama. Para mim, ó, se tu meter uma capital aqui em formatinho de avião e tu fazer aqui um lago top para as novinhas andar de lancha final de semana, vai ficar massa.
E aí, então, quem é que vai sugerir a área onde nós temos o atual Distrito Federal? Isso aí, meu irmão. Quem vai sugerir a área do atual Distrito Federal vai ser exatamente quem? A nossa Missão Cruz. Então, foi responsabilidade da Missão Cruz sugerir o local onde nós temos hoje a nossa capital, entre os córregos do Torto e o córrego do Gama. E aí você fala, caramba, professor, agora sim essa capital vai sair do papel. Porque o nosso Floriano Peixoto falou assim, no meu governo eu vou construir essa capital. Nem que seja tendas, mas a capital vai ser construída no Planalto Central. Só que acontece o quê? Acontece que o Floriano Peixoto, ó, pegou o bonde. Acaba a chamada República da Espada. E aí o nosso novo presidente, presidente Prudente de Moraes, fala o seguinte, o quê? Uma capital no litoral? Eu gosto é do Rio de Janeiro, velho. Eu gosto de PPP. Hoje é dia de PPP. O que é PPP, professor? Praia, pagode e putaria. Falou, vou sair daqui na Planalto Central, dar esse escorrinho seco? Quero nada. Vou ficar aqui de boa. E aí, então, essa ideia vai se perpetuando entre os outros presidentes que vão vir no chamado período da República do Café com Leite. Até que vai mudar isso aí quando? Getúlio Vargas dá um golpe em 1930 e assume o poder de forma o quê? Ditatorial. Só que antes do golpe do ditatorial do nosso Getúlio Vargas, a gente vai ter um movimento aqui, ó, lá no ano de 1922. Vai ser o único movimento entre esse período aqui. No dia 7 de setembro de 1922, o então presidente da República, Epitácio Pessoa, vai determinar então o quê? A instalação aqui no Planalto Central da chamada Pedra Fundamental da Nova Capital da República. E por que, que essa pedra vai ser lançada no dia 7 de setembro, professor, de 1922? Vai ser aqui, ó, em comemoração ao centenário da independência do Brasil, que aconteceu em 1822. Então, em comemoração a esse centenário, é instalada a pedra fundamental, beleza? É instalada a pedra fundamental aqui no Morro do Centenário. Olha qual nome, ó, o nome já diz. Lá no Morro do Centenário, aonde? Nas proximidades, nos arredores de Planaltina. E aí, então, o Epitácio Pessoa manda uma galera vir pra cá, a galera solta os fogos de artifício top, fala que vai interiorizar essa capital, lança esse monumento de pedra fundamental e acontece o quê? Acontece nada. Então, entre a Missão Cruz, em 1892, até nós falarmos aqui da nossa próxima Constituição, a Constituição de 46, fora a instalação da pedra fundamental, nós não teremos nenhuma medida efetiva para a interiorização dessa capital. Até porque, durante o governo do Getúlio Vargas, vai ser construída Goiânia, a partir de 1933. Então Vargas fala, para que eu vou construir uma capital no interior, sendo que eu já estou construindo uma grande capital para o estado de Goiás, lá no seu interior? Então essa ideia fica meio perdida. E o Vargas também, como governava de forma ditatorial, não podia perder a mão dos seus principais inimigos, que estavam onde? Na região centro-sul. E aí, então, essa capital não vai ter nenhuma medida efetiva para a sua interiorização. Até que o Vargas sai do poder em 1945, e nós vamos ter o quê? Eleições. E nessas eleições, quem é eleito? O cara apoiado pelo Getúlio Vargas. Quem? Nosso general Eurico Gaspar Dutra. Quando o Dutra entra no poder, vai ser criado o quê? Uma nova Constituição. E o Brasil já teve quantas Constituições, professor? Sete. Sete Constituições. E aí, então, é criada uma nova Constituição, a Constituição de 46, que para nós aqui, ó, é um documento extremamente importante. Por quê? Em 46, a Constituição Republicana determinou o quê? No ato das disposições constitucionais transitórias, em seu artigo 4º, que, olha só, a capital da União será transferida para o Planalto Central. Então, quando nós lembrarmos da nossa Constituição de 1946, nós vamos ter que lembrar que essa Constituição vai trazer o que? A obrigatoriedade dessa transferência. A capital, ó, será transferida para o Planalto Central. Tanto é que o nosso Juscelino Kubitschek só vai transferir a capital para o Planalto Central aqui, vem comigo aqui, ele só vai conseguir transferir essa capital para o Planalto Central porque ele está obedecendo o quê? O texto constitucional de 46. A Constituição que vai vir depois de 46 vai ser a Constituição da ditadura militar de 65. Então o JK vai obedecer o quê? A Constituição de 46 que determinava lá que a capital será transferida. Além de determinar isso, a Constituição de 46 fala o seguinte, ó, vem para cá. Ela falava que promulgada essa Constituição, o presidente da República, no caso, o nosso Eurico Gaspar Dutra, tinha 60 dias para nomear o quê? Uma nova comissão de técnicos de reconhecido valor para fazer o quê? Para proceder no estudo de localização dessa nova capital. E aí, no mesmo ano de 46,
Para cumprir essas disposições aqui, ó, o presidente Eurico Gaspar Dutra vai criar a famosa Comissão de Estudos para a Localização da Nova Capital do Brasil, que vai ser aqui, ó, comandada por um cara chamado Djalma Poli Coelho. Por isso essa comissão vai ficar conhecida como Missão Poli Coelho. E a Missão Poli Coelho, o que, que ela vai fazer então, meus meninas? Elas vão ter aqui, ó, o papel de fazer o quê? De determinar onde será construída essa nova capital. E aí a Missão Poli Coelho vai fazer o quê, professor? O que, que a Missão Poli Coelho vai fazer? A Missão Poli Coelho vai pegar e vai vir aqui para o Planalto Central e vai mapear uma região aqui próxima àquela mesma região já proposta pela Missão Cruz. Só que eu vou fazer o seguinte, em vez de demarcar essa área de 14.400 quilômetros, que estava lá na primeira Constituição Republicana de 1891, eles vão ampliar essa área. Vão sugerir uma área de 77 mil quilômetros, depois vai ser reduzido pelo Congresso Nacional para 55 mil. Só que olha só, vem para nossa tela aqui, ó. Mesmo ampliando, olha só, mesmo a Missão Poli Coelho ampliando, aumentando a área para 55 mil quilômetros quadrados, a Missão Poli Coelho vai falar o seguinte, ó, na nossa opinião, a cidade, a nova capital, deve ser demarcada no mesmo local já proposto por onde? Pela nossa Missão Cruz. Entre, vem com o tio Wesley aqui, entre o quê? Entre o Córrego do Torto e o Córrego do Gama. Então ela vai ressaltar as qualidades do material já selecionado, já mapeado anteriormente por quem? Pela Missão Cruz. Aí você pensa, agora sim, a Constituição falou que vai construir essa bagaça, agora a capital vai sair do papel. Só que, não. Acaba não indo para frente as ações. E aí, quem é que volta em 1950 nos braços do povo? Vem comigo aqui, Josi, comigo. Quem é que volta nos braços do povo em 1950? Getúlio Vargas. Getúlio Vargas volta no braço do povo em 1950, eleito agora de forma democrática. Só que quando ele volta, ele tem agora que obedecer o quê? Uma Constituição. E as pessoas passam a cobrar, então, que essa capital seja interiorizada. Principalmente o Congresso Nacional passa a cobrar isso dele. E aí, então, ele faz o seguinte, beleza, eu vou fazer isso que aconteça. O que eu vou criar também aqui? Uma nova comissão. E essa nova comissão vai contratar uma empresa chamada Cruzeiro do Sul. A Cruzeiro do Sul tinha que fazer o quê? Imagens de avião sobrevoar aqui o Planalto Central, ó, tirando fotos dessa quebrada aqui, para chegar à conclusão de qual era o melhor lugar para construir a capital. Só que a empresa Cruzeiro do Sul não tinha o quê, Josis? Avião. Isso aí, velho. Contrataram a empresa para fazer as imagens, não tinha avião. O que, que essa empresa fez? Terceirizou a terceirização. E contratou uma empresa americana chamada Donald Belcher. A Belcher vem aqui, faz imagens aéreas dessa região e cria lá, vem para nós aqui, e cria lá o chamado Relatório Belcher, no ano de 1954. O que, que esse relatório Belcher fez, Josi? Ele selecionou aqui, ó, cinco áreas, sítios divididos em cores. Falou lá, ó, tem aqui, ó, uma área de cor vermelha, uma área de cor amarela, uma área de cor verde, uma área de cor azul e cor verde. E de cor castanha. Escolhe aí, dentro desses locais aqui, qual o melhor lugar que você acha. E aí, então, vai ser aprovado no Congresso que a cor castanho era o melhor lugar para construir essa capital. Por quê? Ela já tinha ligações rodoviárias com Formosa e Cristalina e era um local que apresentava condições, ó, naturais para isso. Só que vem comigo aqui, Josi. A área de cor castanho ficava exatamente entre onde, Josi? Isso aí, cara. Entre o Córrego do Gama e o Córrego do Torto. Local já proposto anteriormente por quem? Pela Missão Cruz e reafirmado por quem? Pela Missão Poli Coelho. Então, traduzindo, rodaram, para chegar à conclusão que o melhor lugar para construir a capital já era aquela proposta. Onde, Josi? Lá na nossa Missão Cruz. E aí, Josi, no ano seguinte, lá no... em 1955, os estudos de localização foram o quê? Concluídos. Olha só, os estudos foram concluídos em 55. Sendo aprovado, então, por quem? Pelo cara que substituiu o nosso Getúlio Vargas quando ele morreu lá em 54, o presidente Café Filho. Com isso, a área proposta pelo relatório Belcher, ela se encontra onde? Demarcada na mesma área proposta por quem? Pela Missão Cruz, lá entre o Córrego do Torto e o Córrego do Gama. Então, lá em 1955, em abril de 55, a comissão fez o quê? Ela determinou uma área de quanto? Olha isso aqui, é importante, ó. Ela determina uma área de 5.850 km², situada entre o quê? Entre os rios Preto e Rio Descoberto, onde seria desapropriada essa área para a construção do quê? Da nova capital. No dia seguinte disso aqui, um certo Juscelino Kubitschek vai estar fazendo um pronunciamento nas campanhas eleitorais e vai falar o seguinte...
eu vou transferir a capital. Mas isso aqui, ó, é o assunto para a nossa próxima aula. A nossa aula da próxima semana, quando a gente vai falar um pouquinho sobre a construção de Brasília. Então, essa área desapropriada aqui no Planalto Central, de 5.850 quilômetros, é a área mais próxima que nós temos aqui, ó, do nosso atual Distrito Federal, com 5.779 quilômetros quadrados. Aí você pensa, agora a capital será transferida. Será transferida, mas somente no governo de Juscelino Kubitschek. Só que para a gente encerrar aqui, para a gente poder ir para nossas questões aqui, eu preciso que vocês entendam o seguinte, que vão ser vários os fatores defendidos ao longo dessa história aqui para que a capital, o quê? Seja transferida para o Planalto Central. Então, quais são os principais fatores defendidos ao longo da história para a mudança da capital? Isso aqui é extremamente importante. Isso aqui não cai na sua prova, não, velho. Isso aqui despinca. Cai mais que o Neymar em jogo do Brasil, beleza? Então, os fatores principais foram, primeiro, a segurança nacional. Porque uma capital onde? No interior, seria muito menos, sofreria muito menos ameaças de quê? De invasão. O segundo fator aqui, ó, é a interiorização do povoamento e do desenvolvimento e a integração nacional. Porque devido a fatores históricos aqui, econômicos, a população brasileira concentra-se mais aonde? Na faixa litorânea. Então, ao interiorizar essa capital aqui, eu trouxe desenvolvimento para a região central do país. Quer um exemplo? Entre Brasília e Goiânia tem quase 8 milhões de pessoas que vivem aqui. Olha como a interiorização foi efetiva e como ela gerou lucros e riqueza para o Planalto Central. Um terceiro fator aqui, ó, é fazer o quê, professor? Obedecer quem? As constituições. Eu tenho que obedecer lá a Constituição de 1891, reafirmada pela Constituição de 46, que tinha como objetivo o quê? Integrar o interior do país, gerar empregos, ocupar a parte da mão de obra nordestina que se aglomerou, principalmente na região sudeste, com a decadência da região nordeste, promover o desenvolvimento do interior do país para contribuir para o quê? Para desafogar principalmente lá a região sudeste, com a grande concentração, principalmente de nordestinos que migraram para aquela região. E por último, os nossos políticos vão adorar essa ideia aqui. Querem fazer o quê? Afastar os governantes, a capital, da concentração de atividades das pressões populares. A capital no Rio de Janeiro sofria muito mais influência externa. Beleza? Sofria muito mais influência externa. Uma capital aqui no Planalto Central, o político sofre muito menos pressão. Então, quando eles pensam em transferir essa capital aqui, vai ter isso como ideia. Eu vou interiorizar essa capital, vou diminuir a pressão popular que existe sobre isso. Então a capital vai ser efetivamente transferida para o Planalto Central. E isso aqui é um ponto extremamente importante que tem que ficar na cabecinha de vocês, meninos. Vocês não podem esquecer isso aqui, ó. Jamais. Tem que ficar aqui, ó, no coração. Guarda no coração e não pode esquecer isso aqui. Jamais. Beleza? Eu acho que vocês estão gostando aí da nossa aula. Espero que vocês estejam gostando aí da nossa aulinha aqui, falando um pouquinho sobre a nossa parte pré-construção de Brasília. E para ver se vocês aprenderam alguma coisa, beleza? Ver se aprenderam alguma coisa, joga na nossa tela aqui, Jossi Cleide. Vamos responder o que aqui? Questões. Isso que o povo gosta, né, Jossi Cleide? É o que a galera gosta aqui. Então, olha só, meus meninos. Ó, às 19 horas teremos aí, ó, Maratona do CESP, beleza? Já pega a dica aí já, tio Wesley acabando a nossa aula aqui, vai ter Maratona do CESP pra vocês, beleza? Mas vamos lá então, meus meninos, olha só. A ideia de transferência da capital brasileira para o interior do país, ela é o quê? Opa, olha só, ela é antiga. Nos remete à figura de quem? Francisco Adolfo Weinhagen, o primeiro a defender esse processo, Joses? Isso aí, meu irmão. É claro que não. O primeiro a definir esse processo de interiorização da capital vai ser o nosso Marquês de Pombal. Aonde? Lá no século 18. O nosso Weinhagen aqui vai aparecer aonde? Lá no século 19. Beleza? Vai aparecer aqui, ó. Lá no século 19. Beleza? Logo, a nossa questão está errada, beleza? Questão erradinha pra vocês, beleza, meus meninos? Vamos lá então, vamos continuando aqui, ó. Amanhã tem aula com o tio Wesley, provavelmente deve ter mesmo, em algum lugar por aí. Questão de número 2, ela fala o seguinte, ó, vamos lá. Com a proclamação da independência e a Assembleia Constituinte, José Bonifácio foi um dos principais nomes a fazer o quê? A defender o quê? A saída da capital aonde? Do litoral. Ele chegou a sugerir o quê? O nome
Petrópolis, que era o quê? Cidade de Pedro ou Brasília, para essa nova capital. E essa capital seria erguida onde, meus meninos? Seria erguida onde? Na comarca de Paracatu. Aonde? Em Minas Gerais. A nossa questão de número 2 está o quê, gente? Olha aqui, ó, bota na sua tela. Nossa questão de número 2 está, ó, certíssima. Beleza? Então, quando nós lembrarmos aqui da figura do nosso José Bonifácio, temos sempre que lembrar que ele vai defender essa ideia da transferência da capital, que ela saia lá do litoral e vá para o interior, beleza? Ele vai trazer essa sugestão no texto constitucional de 1824, na primeira Constituição Imperial Brasileira, beleza? E além disso, ele também propôs os nomes que poderia receber essa capital, tanto o nome Petrópolis, Cidade de Pedro, quanto Brasília. Beleza? Então ele faz essa sugestão aí a respeito desses dois nomes, que seria erguida, na visão dele, na comarca de Paracatu do Sul, atual município aí de Paracatu, em Minas Gerais. Por isso a nossa questão está o quê? Corretíssima, beleza? Questão de número 2, corretíssima para vocês. Bora tacar de pau aqui para nossa questãozinha de número 3, tri para vocês na tela. A questão fala o seguinte, ó. No século XX, o país teve a sua capital transferida por duas vezes. No primeiro momento, de Salvador para o Rio de Janeiro, e no segundo momento, para onde? Para Brasília. Nas duas ocasiões, isso ocorreu como resultado de movimentos emancipacionistas de ruptura política. Gente, falei para vocês lá no começo da nossa aula, lembra? Eu falei para vocês que a capital é transferida de Salvador, ó, para o Rio de Janeiro, no ano de 1763. Aonde? No século quê? No século 18. A capital fala que no século 20, olha só, a questão fala que no século 20, o país teve a capital transferida, ó, por duas vezes. A questão só pode estar o quê, meus meninos? A questão só pode estar errada, beleza? A questão só pode estar errada. Agora, pega a dica em relação a isso aqui. Porque a capital foi transferida no século 20, de onde? Do Rio de Janeiro para Brasília. Aí sim foi no século 20, lá no ano de 1960, tá bom? Por isso, nossa questão está o quê? Questão de número 3 está errada, beleza? Questãozinha de número 3 está errada. Laíse passou para deixar um beijinho para você, Laíse. Chegou atrasada a nossa aula. Ei, Laíse, olha só, falou que ia assistir a aula hoje e não assistiu. Vai apanhar de quê? Chicote de gato morto até o gato ressuscitar de novo, beleza? Mas vamos aqui para a nossa próxima questãozinha. Questão de número 4, já aparecendo aqui, ó. Francisco Adolfo de Weinhagen, importante o quê? Historiador brasileiro. Defendi em vários trabalhos o quê? A interiorização... A interiorização da capital. Entre algumas das suas propostas está o quê? A construção da capital aonde? No triângulo formado por quem? Por três lagoas. Que lagoas seriam essas, professor? Lagoa Formosa, Lagoa Feia e Lagoa Mestre Darmas. Beleza? Lagoa Feia, Lagoa Formosa e Lagoa Mestre Darmas. Local esse proposto, então, para a construção da capital por quem? Pelo nosso Francisco Adolfo de Weinhagen. Logo, a nossa questãozinha de número 4 só pode estar o quê, meus meninos? Só pode estar, ó, certíssima. Beleza? Questão certíssima para vocês. Já pega a dica aí em relação a isso. Grava aí os nossos personagens de história. Vem comigo aqui, Josi. Meninos, tem que ficar na cabecinha de vocês, beleza? Tem que ficar na cabecinha de vocês os nossos personagens históricos. Se você não memorizar isso aí, faz uma linha do tempo. Vocês receberam o material aí. Faz uma linha do tempo com os nossos personagens históricos. Lá no Instagram do Tio Wesley também tem lá um desenhozinho lá com os nossos personagens históricos e as datas relacionadas a eles. Faz esse estudozinho aí, faz essa linha do tempo para vocês, que fica muito mais fácil vocês aprenderem aqui sobre a parte histórica do Distrito Federal. E a parte histórica é o que mais cai em provas do Distrito Federal, desde que começou a ser cobrado lá o conteúdo de História e Geografia do Distrito Federal nas provas, beleza? Depois acabou ficando obrigatório com a lei da RIDE, tá bom? A cobrando a RIDE também, mas na origem aqui nós tínhamos questões de História e Geografia do Distrito Federal. Então o que mais é cobrado em provas do DF, desde a sua origem lá, sempre foi a parte histórica do Distrito Federal, beleza? Parte um pouquinho complexa aí, mas se você fizer a linha do tempo certinho lá, você consegue matar isso aí de uma forma, ó, bem tranquila, tá bom? Então bora para nossa próxima questãozinha aqui, ó. Questãozinha de número 5 para vocês, questãozinha de número 5. Ela fala o seguinte, ó. Um dos principais personagens da história de Brasília, quem? Dom Bosco, não participou do quê? Das obras da cidade. Mas tem no seu sonho o quê?
profético, uma das principais influências para o quê? Para a construção da capital. Meus meninos, a nossa questão só pode estar o quê? Nossa questão só pode estar correta. Porque o Dom Bosco nunca colocou os pezinhos dele aqui na América do Sul. Beleza, mas ele teve lá o seu sonho profético de uma futura capital que poderia ser construída entre os paralelos 15 e 20, naquela terra onde as novinhas andariam de lancha nos finais de semana, e uma terra que jorraria o quê? Leite e mel, tá bom? Por isso, nossa questão está o quê? Corretíssima, beleza? Questão corretíssima para vocês. Alguém falou aqui, ó, professor, tio Wesley, você é show, parabéns por sua didática e conhecimento. Muito obrigado, Daniela. Vocês ficam elogiando aqui, eu fico quase acreditando que eu sou um bom professor, beleza? Estou aqui tentando melhorar dia após dia, beleza? Bora para nossa próxima questão, Josis. Questão de número 6, ela fala o quê para nós? Fala o seguinte, ó. Que a Constituição que republicana de 1891 foi o primeiro documento oficial que brasileiro a estabelecer o que uma área para a construção de uma nova capital. Para isso, foi criado o que, Josi? A Comissão Exploradora do Planalto Central do Brasil, chefiada por quem? Pelo nosso Luiz Cruz, que foi responsável por fazer o que? Por fazer o mapeamento da futura capital do Brasil. A nossa questão, meus amigos, só pode estar o quê? Olha aqui. Nossa questão só pode estar, ó, certíssima. Questão redondinha. Traz lá aqui. A Constituição de 1891 foi o primeiro documento oficial brasileiro a estabelecer uma área para essa capital. Beleza? Selecionar uma área. E que lá também foi criada lá no ano seguinte, 1892, foi criada a nossa Comissão Exploradora do Planalto Central, a nossa Missão Cruz, chefiada pelo Luiz Cruz, responsável por fazer o quê? A demarcação da área dessa futura capital do país. Questão, então, redondinha, certinha para vocês. Bora para nossa próxima questãozinha aqui, ó. Questãozinha de número 7. E ela fala o seguinte, meus meninos, ó. Para delimitar a zona da futura capital, quem? Luiz Cruz optou por adotar o método de demarcação de fronteiras empregado por quem? Empregado pelos Estados Unidos, aquele lá que a gente tem lá, o famoso quadrilátero. Produzindo assim, então, o quê? Um quadrilátero perfeito em detrimento. O que é em detrimento? Ao invés de, em vez do quê? Do método irregular, que tomava como referência os sistemas orográfico e hidrográfico, que seria mais custoso. Gente, questão um pouquinho mais difícil, questão de número 7. Porque ela fala aqui, o nosso Luiz Cruz adotou um método de demarcação de fronteiras muito diferente daquele que era empregado no Brasil, que seria muito mais custoso, daria muito mais trabalho, que é o método o quê? Orográfico, circulação de terreno, e o método hidrográfico, que usa lá o rio como divisa entre um município ou outro, ou entre um estado ou outro, tá bom? Então, o que, que ele fez? Ele utilizou um método muito mais fácil. Eu pego lá no formato quadrilátero, meto meu quadrilátero lá, e tudo que tiver dentro daquilo ali é meu. Beleza, então essa foi a técnica então, empregada pelo nosso Luiz Cruz. Logo, a nossa questão só pode estar o quê aqui, ó? Questão só pode estar corretíssima, beleza? Questão correta para vocês, questão bem interessante aí, falando então sobre a nossa Missão Cruz, que costuma cair com muita, mas muita incidência nas nossas provas, tá, meus meninos? Bora lá então, mantendo aqui então, questãozinha de número 8 para vocês. E ela fala bem legal, olha, adoro essa questão, cara. É uma questão muito inteligente. Eu até citei um pouquinho sobre isso para vocês na nossa aula de hoje, ó. Apesar de lançada a pedra fundamental da futura capital aonde? Lá em 1922, pode-se dizer que, desde a Missão Cruz, que aconteceu em 1892, a ideia de transferir a capital caiu no quê? No esquecimento. Até que uma nova Constituição foi elaborada aonde? Em 46. Foi o que eu falei para vocês na nossa aula, ó. A Missão Cruz em 1892, no meio desse caminho a gente tem a lançamento da pedra fundamental em 1922, e aí a gente vai ter um outro vácuo até a gente chegar em 1946. Só que entre o lançamento da pedra fundamental e a Constituição de 46, a gente vai ter lá a figura de quem? De Getúlio Vargas, que não vai fazer nenhuma medida efetiva para essa capital ser transferida. Então é isso que a questão fala, que mesmo sendo lançada a pedra fundamental em 22, mesmo sendo lançada a pedra fundamental em 22, pode-se dizer que desde a Missão Cruz, em 1892, até chegarmos na Constituição de 46, nenhuma medida efetiva foi tomada durante esse período. E ela só citou apenas o quê? Citou apenas o lançamento da pedra fundamental em 1922. Logo, a nossa questão está o quê? Olha aqui, ó, nossa questão está correta. Questão muito interessante, questão bem inteligente, tá? Questão bem inteligente aqui, questão muito interessante. Gosto muito desse tipo de questão aqui, porque ela realmente confunde a cabeça de vocês, tá? Então tomem cuidado com isso.
A banca vai tentar fazer isso com vocês, vai tentar enganar vocês. Tá? Então tem que ler as questões com muita atenção. Só que é uma questão de parte histórica, tem muitos peguinhos ali, às vezes, invertendo alguma coisa que pode levar você a errar a questão por besteira. Tá bom, meus meninos? Então bora para a nossa próxima questãozinha aqui, ó. Questãozinha de número 9. E ela fala o seguinte, meus meninos, ó. A efetividade da transferência da capital para o interior teve aonde? Teve na Constituição de 1824 o seu primeiro ponto de defesa. Ao trazer uma sugestão, eu estou defendendo o quê? Um ponto de vista. Então aqui até agora tu o quê? Tá certo. Sendo seguida pela seleção de uma área, pelo quê? Pela Constituição de 1891. Ela selecionou lá uma área de quanto? 14.400 km². E ela foi efetivada graças ao quê? A obrigatoriedade da Constituição de 46. Falava o seguinte, falava o quê? A capital será transferida para o Planalto Central, que trazia no seu texto o quê? Especificações para a mudança da capital. Logo, a nossa questãozinha de número 9 só pode estar o quê? Só pode estar correta. Cara, questão redondíssima, questão muito interessante. Você consegue entender aqui? As nossas três principais constituições que caem nessa parte histórica somente por essa questão. Beleza? Essa questão aqui dá um resumo aí das nossas três principais constituições que caem aqui na nossa parte histórica. Beleza, meus meninos? Então, questão de número 9 para vocês aí. Questão, ó, redondinha, questão correta para vocês. Bora lá para a nossa próxima questãozinha. Questãozinha de número 10. Questão de número 10 fala o seguinte, ó. A construção de uma capital no interior é ideia alentada... Desde o século o quê? Opa, é a ideia levantada, sugerida onde? Desde o século XVIII. Até aqui tá certo. Sua efetivação jurídica se deu ao longo dos séculos o quê? 19 e século 20. Professor, como assim ela se deu a efetivação jurídica? Isso aí. No século XIX, nós temos a Constituição de 1891. E no século XX, nós temos a Constituição de 1946. E a sua efetiva concretização se deu por quê? Pela iniciativa do governo de quem? De Juscelino Kubitschek. A partir de quando, professor? A partir do momento que ele assumiu o governo lá em 1956. Logo, a nossa questão só pode estar o quê aqui, ó? Nossa questão só pode estar correta. Questão corretíssima para vocês aqui, a nossa questão de número 10. Olha que questão interessante, questão bem inteligente também, questão muito interessante para vocês, tá? Gosto desse tipo de questão aqui, porque faz o aluno pensar um pouco mais. E é isso que as bancas têm cobrado cada vez mais em provas de concurso, tá? Não fica com aquela ilusão que as questões vão cair na sua prova, era igual as questões de 2018 para trás não, velho. Não é desse jeito mais não. As bancas têm mudado, têm cobrado questões cada vez mais técnicas, cada vez mais difíceis, questões cada vez mais contexto, cobrando cada vez que vocês saibam mais a respeito da historiografia, do entendimento geográfico da cidade onde vocês vão trabalhar. É isso que a banca quer saber de você. Se você tem entendimento técnico a respeito de onde você vai trabalhar. E é isso que cai na sua prova no concurso público. Por isso você tem que se preparar, tem que levar a sério, você tem que levar a sério esse tipo de disciplina. É 5 questões na sua prova de efetivo. É 8 questões da sua prova de professor temporário. Se isso não faz diferença na sua vida, eu não sei o que faz diferença. Então estudem, levem a sério a disciplina de História e Geografia do Distrito Federal. Beleza? Levem a sério. Tá bom, meus meninos? Não é porque eu brinco aqui. Eu falo sério, às vezes nem me aguento, né? Não é porque eu brinco que não é sério as nossas disciplinas, tá, gente? Tem que levar muito a sério aí. A gente tenta fazer aula de um jeito mais leve, mais fácil, de vocês entenderem. Mas o objetivo aqui é que vocês sempre aprendam mais e mais e mais, tá bom? Bora lá para nossa próxima questãozinha, então. Questãozinha de número 11. Gosta desse tipo de questãozinha aqui, ó? Que é o tipo de questão que cai muito. São os fatores defendidos para a interiorização da nossa capital. E a questão fala o quê, ó? A mudança da capital do Rio de Janeiro para Brasília aonde? Lá no século XX, beleza, a questão está certa, lá em 1960, concretizou o quê? As estratégias das elites políticas e econômicas brasileiras em fazer o quê? Distanciar o quê? A administração federal do quê? Das grandes aglomerações urbanas que estavam aonde? No Sudeste. Eu trago a capital do Rio de Janeiro, que era muita gente, e levo para onde? Para Brasília com pouca população. Portanto, eu diminuo o quê? As pressões políticas dos diversos setores sociais sobre esses políticos. Logo, a nossa questão de número 1 só pode estar o quê, Josi? Só pode estar o quê? Corretíssima. Questão bem redondinha para vocês, beleza? Questão bem redondinha aí para vocês. Questão bem e mais bem interessante mesmo, tá, meus meninos? E para encerrar aqui, ó, fechar a conta e passar a régua e cumprir nosso horáriozinho de hoje, que a gente está com o horário definidinho, né, Josi? Batemos de parabéns hoje, hein, Josi?
Corremos, mas conseguimos concluir em uma hora. A nossa questão de número 2 diz o seguinte, ó. A transferência da capital para onde? Para o interior. Tinha como o quê? Objetivos. Quais objetivos? Obedecer à Constituição de 46, integrar o interior do país e gerar empregos, contribuindo assim para fazer o quê? Para ocupar parte da mão de obra nordestina, que contribuiu para ampliar o contingente populacional da onde? Da região sudeste. Logo, isso aqui, ó, tá o quê? Tá corretíssimo, meus meninos. Questão redondinha aí. Entre os fatores para transferência da capital, temos lá obedecer às constituições, integrar o interior do país, gerar emprego, desafogar a população cada vez maior da região sudeste e ocupar parte da mão de obra nordestina que não tinha empregos com a decadência da região nordeste durante aquele período. Logo, questão corretíssima para vocês, tá bom? Então eu vou aqui, ó, me despedindo de vocês. Agradecendo aqui o carinho de todos vocês aqui no nosso chat, carinho sempre de vocês com a minha pessoa. Agradecer os mais de 350 alunos que acompanharam nossa aula numa sexta-feira à noite. Fico muito feliz aqui. Final da tarde, pessoal, voltando do expediente em grande maioria, conseguiram acompanhar a nossa aula aqui. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje e o nosso encontro está marcado. Agora eu posso dizer aquela frasinha que eu gostava do Chaves, velho. Na próxima sexta, no mesmo horário, no mesmo canal, iremos estar juntos aqui. Eu e Josi Squad, do nosso querido banco. E você aí, porque a aula é nossa. Cara, ficou bom? Ficou top, velho. Então, sexta-feira que vem, olha, acertou 11 de 12. Parabéns, Mônica. Então, na sexta-feira que vem, vamos estar juntos aqui falando sobre o quê? Construção de Brasília. E prepara, porque o material ficou top. Já acessem lá depois nos sites pedagógicos, faça o cadastro para vocês receberem o material, beleza, gente? Tem que fazer o cadastro para poder receber o material. Então é isso, meus meninos. Gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês. Ó, meu big beijo. Pega a dica. Tchau, tchau.